Boa tarde a todos. Sou Fábio Martinez, diretor executivo do Colégio Humboldt. Nós estamos aqui ao vivo dentro aqui da obra do memorial que nós estamos construindo aqui no Colégio Humboldt. É um grande prazer essa live de hoje, pela convidada especial que nós temos, a senhora Margot Rothstein, uma das sobreviventes do Holocausto, lá da Alemanha, da época da guerra. E então, nesse momento, eu queria, primeiro, para que todos entendam a motivação da live de hoje, que é a Noite dos Cristais, nós vamos apresentar um vídeo elaborado pelos nossos alunos que explica um pouco da Noite dos Cristais. Então, por favor, nós vamos agora para o vídeo. Obrigado. 9. November 1938. Unzählige Synagogen brennen, Läden werden zerstört, Wohnungen gestürmt, Menschen verhaftet. Für viele Juden verbrennt ihre Welt wortwörtlich vor ihren Augen. Die Reichspogromnacht, wie sie in die Geschichte eingehen wird, war wohl eines der wichtigsten Ereignisse auf dem Weg zum Holocaust und der Vernichtung von 6 Millionen Juden. Doch was musste passieren, damit ein solches Ereignis geschehen konnte? Was genau passierte eigentlich in dieser schicksalhaften Nacht? Welche Folgen zog dieses Ereignis nach sich? In diesem Video werden wir versuchen, zumindest einige dieser Fragen zu beantworten. Erstes sollten wir den Namen dieses Ereignisses klären. Reichskristallnacht war der Name, den die Nationalsozialisten diesem Ereignis gaben. Heutzutage gilt jedoch der Begriff Reichspogromnacht als respektvoller, da wir so nicht die Propagandabegriffe der Nationalsozialisten nutzen müssen. Der Name Reichskristallnacht kommt übrigens von den zerstörten Glasscheiben, welche das Licht der Feuer wie Kristalle reflektierten. Reichspogromnacht kommt von dem Begriff Pogrom, welcher jede Art von gewaltsamen Ausschreitungen gegen Minderheiten beschreibt. Vor allem wird der Begriff aber in Bezug auf Ausschreitungen gegen Juden genutzt. Hitler und sein Propagandaminister Josef Goebbels hatten am 9. November auf dem Gedenktreffen des erfolglosen Hitlerputsches am 9. November 1923 das Vorgehen besprochen und ihnen gelang es, die NS-Anhänger sowie die Hitlerjugend in Deutschland, Österreich und in der Tschechoslowakei zu mobilisieren. Aber auch viele Zivilisten beteiligten sich an den Ausschreitungen. Die Bilanz: 267 Synagogen wurden in Brand gesetzt. Mehr als 7.500 Geschäfte, Wohnungen und jüdische Friedhöfe wurden zerstört. Es entstand ein Gesamtschaden von mindestens 25 Millionen Reichsmark. Die Zerstörung war nicht nur materiell. Mehr als 20.000 Juden wurden verhaftet und in die Konzentrationslager geschickt. 91 sind nur die Toten, die offiziell gezählt wurden. Es war aber nur ein Vorbote für das, was noch folgen sollte in den Jahren bis 1945. Doch wie konnte es überhaupt dazu kommen? Seit seiner Machtergreifung 1933 war der Nationalsozialist Adolf Hitler der Führer von Deutschland. Der Antisemitismus war tief in der Nazi-Ideologie verankert und schon vor der Reichspogromnacht wurden Juden in Deutschland ausgegrenzt. Auch die Nürnberger Gesetze von 1935, die die politische Rechte der Juden einschränkten, da sie nicht als Reichsbürger angesehen wurden, verschärften die Lage der Juden. Trotzdem gab es keine organisierten landesweiten Ausschreitungen gegen die Juden wie bei der Reichspogromnacht. Die Regierung hatte zwar schon länger Pläne, ein derartiges Ereignis zu provozieren, hatte jedoch keine Begründung, um die Bevölkerung zu überzeugen. Dies änderte sich, als der Diplomat Ernst von Rath von dem Juden Herschel Grünspan am 7. November ermordet wurde. Die Reichspogromnacht war die erste großflächige physische Ausschreitung gegen die Juden in Deutschland und war ein Weg bis zum Holocaust. Die Ausgrenzung war nicht nur gesellschaftlich, sondern auch finanziell. Unter anderem waren die direkten finanziellen Folgen die sogenannten Sühneleistungen, die die Juden an den deutschen Staat zahlen mussten. Abgesehen davon wurde den Juden ein paar Tage später verboten, Handel, Handwerk und Gewerbe zu betreiben. Im Endeffekt hieß das, dass sie keine Möglichkeit mehr hatten, Geld zu verdienen. Sie wurden ihrer Existenzgrundlage beraubt. Gesellschaftlich gesehen erging es ihnen aber fast noch schlimmer. Abgesehen von dem Verbot der jüdischen Presse und jüdischer Organisationen wurden Juden komplett aus dem sozialen Leben ausgegrenzt. Die Nationalsozialisten verboten den Juden das Besuchen von Kinos, Theatern und anderen sozialen und kulturellen Einrichtungen und später durften sie auch keine Straßenbahnen benutzen und Krankenhäuser betreten. Somit wurde die Ausgrenzung offiziell und in der Gesellschaft
zumindest in großen Teilen akzeptiert. Dies ebnete dann später den Weg für die weitere Ausgrenzung und spätere Ghettoisierung bis hin zur Vernichtung der jüdischen Gesellschaft und damit zu einer der größten Tragödien der Weltgeschichte, dem Holocaust. Heutzutage müssen wir uns mit diesen Ereignissen auseinandersetzen, wenn auch nur, um aus unseren Fehlern zu lernen. Denn der wohl wichtigste Schritt, um die Zukunft gut zu gestalten, ist die Vergangenheit zu verstehen und aus ihr zu lernen. Bom, novamente estamos aqui. Eu acho que, como todos puderam ver, é um tema bastante importante, mostra a importância de nós mantermos a liberdade, a democracia, e como é importante lutarmos para que isso seja sempre mantido. Bom, nesse momento eu queria apresentar uma pessoa importante também nessa live, que é a senhora Sarita Saruê. Ela é historiadora do Memorial do Holocausto, que é um memorial que fica aqui na cidade de São Paulo. Gostaria, em especial, nesse momento, de agradecer o Rabino Tov Weitman por possibilitar essa live. Ele que organizou os contatos e foi uma pessoa muito importante para trazer toda a organização. E eu gostaria, então, nesse momento, passar a palavra para a senhora Sarita, para ela explicar um pouco aí sobre o Memorial do Holocausto aqui na cidade de São Paulo. Bom, obrigado, Sarita. Boa tarde, obrigada, Fábio. Com uma grande emoção, eu participo desse encontro tão importante. Após assistir esse vídeo produzido pelos alunos, denso, forte, profundo, explicativo, e não posso deixar de citar que, como filha de sobrevivente e mãe refugiada do Holocausto, isso mexe, assim, até o meu último fio de cabelo. Queria, antes de mais nada, agradecer ao diretor Fábio, a Silvana, o Sandro, o professor Rony, os alunos Thomas e Luísa, todo esse público que está aqui nos assistindo, da escola, fora da escola, a querida e amiga Margot, a sua filha Lola e a sua neta Laís. Estou aqui representando o Memorial do Holocausto, que ele começou muito lá para trás, era uma sinagoga criada em 1912 por imigrantes judeus fugidos de pogroms, principalmente da região da Bessarábia, atual Moldova. É a primeira sinagoga do estado de São Paulo. Ela foi restaurada e se transformou no memorial que hoje ela tem. 4 andares, o andar da sinagoga, que foi totalmente recuperado, onde a gente recebe centenas de alunos de escolas públicas, estaduais, escolas particulares, antes da pandemia, nos horários da manhã e da tarde, e inclusive aos domingos. As visitas guiadas têm um time de professores, eu faço parte desse time, com muito orgulho. O memorial também faz uma grande honra, homenagem aos imigrantes, né? Por isso ele também se chama Memorial da Imigração Judaica, apresentando a cultura judaica, os valores, as histórias de alguns imigrantes proeminentes que contribuíram com São Paulo e com todo o Brasil. Temos também um andar dedicado às festividades, a culinária judaica, o museu é interativo, ele tem a multimídia, é muito interessante, convido a todos, ano que vem, ele vai reabrir ao público, para as escolas, principalmente no ano que vem. No último andar, então, tem o andar que é reservado ao Holocausto, é o memorial do Holocausto, e logo na entrada, é como se a gente chegasse no campo de extermínio de Auschwitz-Birkenau. E, então, tem aquela placa, o trabalho liberta, que eu vou me aventurar a falar em alemão, Arbeit macht frei. Não sei se está muito certo, desculpa. Conforme no vídeo a gente escutou,
a situação dos judeus na Alemanha, que era uma situação muito agradável antes de, começar todo esse antissemitismo, os judeus eram bastante integrados na sociedade alemã. Mas a partir da subida de Hitler ao poder, em 1933, a vida foi sendo cerceada, além do que foi contado no vídeo feito pelos alunos. Um dos grandes movimentos que Joseph Goebbels, o ministro da propaganda nazista, trouxe para a Alemanha, foi determinante para esse isolamento. Eu sempre falo para os alunos, para um bullying em escala nacional contra os judeus, criando estereotipos e favorecendo os mitos, as mentiras e as falsas acusações. Também houve uma grande queima de livros em praças públicas, promovidas por professores das universidades, das escolas. A limpeza era considerada, então, a limpeza feita pela literatura também. Livros como de Einstein, Freud, Thomas Mann, foram queimados em praça pública. Tudo isso, além dos boicotes das lojas que eram de propriedade de judeus, tudo isso foi uma crescente e foi o que colaborou para que culminasse no grande pogrom que foi a Kristallnacht. Eu acho que é muito valioso esse encontro, me sinto muito, muito feliz de poder conversar com uma comunidade alemã aqui no Brasil, em São Paulo, sobre esse assunto e reverter todo esse ódio fabricado pela indústria da morte nazista, reverter em amor entre nós. Aqui presente a gente também tem o Ricardo, o senhor Ricardo Benquistad, que é o presidente da federação, também representando a comunidade judaica e participando com muito prazer do que ainda vem aqui a seguir. Eu tenho certeza que será uma live muito importante para nós todos. Obrigada. Sarita, muito obrigado pelas palavras. Então, eu queria, como você já antecipou, chamar o Ricardo Benquistad, por favor, então. O Ricardo Benquistad é o presidente executivo da Federação Israelita do Estado de São Paulo. É um prazer recebê-lo aqui, então gostaria de... Ricardo, por favor, umas palavras suas, por favor, a sua fala, como você quiser. Obrigado, Fábio. Eu queria, em primeiro lugar, agradecer o Colégio Humboldt pela oportunidade de quão importante é um momento como esse. Nós, para a comunidade judaica, o tema do Holocausto é um tema muito sensível, é um tema muito forte, que toca a todos nós. E num curto espaço de tempo dentro da história, que a guerra terminou em 45, 80, 85 anos atrás, a gente já tem gente que nega que o Holocausto tenha acontecido. A gente tem pessoas que desmerecem, diminuem, revisionam a história, e isso para nós é um tema extremamente delicado. Por isso que um ato como esse, uma live como essa, vinda do Colégio Humboldt, para nós é um bálsamo, é uma alegria bastante grande de saber que há sim uma continuidade. Os nossos sobreviventes do Holocausto, pela idade, pelo decorrer do tempo, estão desaparecendo e caberá à nova geração levar esse tema adiante. Levar esse tema contra a discriminação, contra o racismo, contra a xenofobia, de um modo geral, não só contra os judeus, mas contra toda e qualquer espécie humana ou até espécie animal. Então, para nós, é fundamental a discussão desse tema. Todos os anos, a gente faz questão de lembrar esse tema com alguns atos, com a presença dos nossos sobreviventes, para que a gente possa ter um futuro melhor, para que a juventude, a nova geração, entenda o perigo que é deixar uma pessoa como Hitler foi, ao chegar ao poder da maneira que foi, e através de um discurso manipular toda uma nação desenvolvida, uma nação inteligente, culta, como foi a nação alemã da época. Hitler conseguiu manipular todo mundo e acabou cometendo a maior barbárie da história da humanidade. Foram 6 milhões de judeus, mas 50 milhões de pessoas que perderam suas vidas
durante a Segunda Guerra Mundial. Ele destruiu a Alemanha, ele destruiu a Europa inteira e até bomba atômica foi usada no ataque americano contra as tropas japonesas que apoiavam o então regime nazista. Então, é fantástico saber do memorial. Eu ainda não tive a oportunidade de estar, apesar dos inúmeros convites do Fábio, mas a gente poder visitar em breve dentro do Colégio Humboldt e agradecer ao professor Rony, os alunos, a Silvana, todos vocês que propiciaram a nós essa emoção grande de estar falando para o Colégio Oficial da Comunidade Alemã em São Paulo e um tema que nos une tanto. Hoje a Alemanha é um grande parceiro do Estado de Israel e um grande parceiro de todos aqueles que querem perpetuar a memória do Holocausto. Então, para nós, nos sentimos em casa. Novamente, Fábio, muito obrigado pelo convite e é um prazer estar aqui com vocês. Olha, nós que agradecemos. É um tema muito importante e obrigado pelas palavras, Ricardo. Então, eu queria, nesse momento, e convidando os outros participantes da live. Bom, em primeiro lugar, a senhora Margot Rothstein, então queria que fosse colocada aí na tela. Ela é uma senhora de apenas 88 anos, sobrevivente do Holocausto, e é um imenso prazer recebê-la. Nesses dias que a gente preparou a live, a gente teve o prazer de conviver um pouco com ela. Uma senhora com uma energia tremenda, uma vida tremenda, que mexe com o computador na sua idade, que faz live, que a gente conversou pelo WhatsApp em vídeo, num grupo de quatro, ela resolve os problemas técnicos do computador, se vira e tem uma energia fantástica, fantástica, um imenso prazer, senhora Margot. Queria chamar também, então, o professor Rony Miller, é um professor alemão que está trabalhando aqui no Colégio Humboldt. Ele é o nosso professor de História. Prazer, Rony, por tê-lo aqui. Queria chamar também a aluna Luísa, que ela é uma aluna que está terminando o ensino médio aqui no Colégio Humboldt, no que a gente chama de Abitur, que é o ciclo oficial do estudo alemão no ensino médio. Então, ela se graduando aqui como se estivesse graduando na Alemanha no ensino médio. E o outro aluno é o Thomas, que também é um aluno do Abitua aqui do Colégio Humboldt. Bom, então é um prazer ter todos aqui na live. E aí, então, eu gostaria, neste momento, então, de passar a palavra para a senhora Margot, junto com a Sarita, para que eles possam, então, aí falar um pouquinho da experiência da Margot no Kristallnacht e toda a questão do Holocausto, a experiência na Alemanha nazista da senhora Margot. Por favor. Boa tarde a todos. Antes de qualquer agradecimento por essa oportunidade, que muito me honra, nesse momento, quero parabenizar o Colégio Humboldt, seus diretores, seus colaboradores, seus alunos, pelo grande esforço que vem fazendo durante anos para que a vergonhosa página da nossa história não seja apagada nem esquecida. Parabéns pela atitude que engrandece os nossos laços humanitários. Meus sinceros agradecimentos por me tornarem parte dessa grande empreitada. Muito obrigada. Senhora Margot, vamos bater um papo? Vamos. Então, vamos lá. Conta pra gente da onde que você veio, qual cidade que você nasceu, qual era a profissão dos seus pais. Bom, eu nasci em Berlim, em 21 de março de 1932. Morávamos éramos uma classe média, vivíamos muito bem, meus pais viviam bem, casaram, mas tiveram só uma filha, porque eles decidiram que em 1932, quando Hitler já estava próximo do poder, já começou a propaganda antissemita, então eles decidiram que teriam só um filho, ou filha ou filho, e não tiveram mais filhos por causa disso, que o temor já era grande, o que poderia acontecer para os judeus.
Com 6 anos de idade, nós estávamos dormindo e escutamos um barulho tremendo, umas luzes, olhamos na janela e era justamente os estouros dos vitrais, as labaredas e os gritos que a gente não esquece. Isso foi, o meu pai era um comerciante, uma vida razoável, calma, mas com o acontecimento do antissemitismo, eles tomaram cuidado, porque sabiam ou teriam que deixar a Alemanha, ou não saberiam o que acontecia, porque a tragédia era tanta que ninguém poderia imaginar o que Hitler estava programando. Dona Margot, os seus avós, tios, primos viviam também na Alemanha? Não. O meu pai era polonês e a família dele morava na Polônia. Tanto é que eles foram executados, meu pai nunca mais teve notícias, até que uma irmã dele falou que ela tinha, não sei como é que ela sabia que nós estávamos na Bolívia e ela mandou para a comunidade lá. Então, falaram para o meu pai que uma irmã e a família estava sobreviveu. Então, lógico, foi uma notícia assim, incalculável. Aí meu pai imediatamente tomou as devidas providências e mandou eles, até a gente se mudar para o Brasil, eles vieram para o Brasil. Dona Margot, vamos voltar um pouquinho para trás. Na Alemanha, antes da Noite dos Cristais, do Kristallnacht, você frequentava escola? Como era essa rotina lá em Berlim? Eu frequentava o kindergarten, né? Porque tinha idade de kindergarten. E eu frequentei, mas as lembranças não são boas, porque nós fomos muito ultrajados, sempre fizeram piadas com os judeus e nos ultrajaram muito. Mas aí, até um dia que meu pai me levava para o kindergarten, então disseram que judeus não podem entrar, está proibido. Então, automaticamente saí fora. Quer dizer, proibido para judeus, como era em restaurantes e várias atividades da Alemanha, estavam proibidos para os judeus. Então, você sentia, mesmo criança, você sentia o antissemitismo ou você ouvia isso dos seus pais e amigos dos seus pais? Eu cheguei a sentir o antissemitismo na própria pele, porque já sofria na escola. E depois, quando cheguei lá, disse assim, Juden verboten. Então, era uma grande tristeza isso. Uma criança de 6 anos. Qual foi o pior acontecimento que aconteceu com os seus pais e a Gestapo? Foi o seguinte, o meu pai era de nacionalidade polonesa e automaticamente na Alemanha, quem casa adota a cidadania do homem e os filhos têm todos a cidadania do pai. Então, como foi a noite dos poloneses, a Gestapo uma amiga minha, da minha mãe, muito íntima, ela chegou chegando em casa, chorando, disse, Elsa, manda embora teu marido, porque o meu já pegaram. Quer dizer, já foi uma coisa assim, fora do comum, uma pessoa que perdeu o marido, né, chegar para outra e dizer, salva o teu. Aí meu pai saiu, se vestiu, não conseguiu arrumar a gravata, desceu as escadas e na porta do prédio, ele se cruzou com a Gestapo. Mas eles não sabiam, não conheciam ele, só sabiam que ele morava lá e o nome dele era esse. Aí meu pai saiu, foi se refugiar na casa da minha tia, que era apátrida. Aí então, o Gestapo subiu na nossa casa, perguntou onde que estava o seu lado, Vierne. Minha mãe disse, ele não está aqui, ele saiu. Ele disse, aonde que ele está?
Mas eu não sei, meu marido, muitas noites, não sei onde que veio essa luz que iluminou ela. Ela disse assim, meu marido, não vem muitas noites, eu nem sei onde que ele está. E ele foi se refugiar na casa da minha tia, que era uma apátrida, que era, não era o dia deles. E Margot, que incrível. Margot, a lembrança que você contou da Noite dos Cristais, é uma lembrança que você se lembra ter visto, ou ela é tão contada pelos teus pais, que como que é essa lembrança? Como você pode explicar? Eu vi com meus próprios olhos, a gente viu os cristais na rua, as labaredas, as lojas pegando fogo, as sinagogas pegando fogo, era uma coisa assim que não dava para acreditar. Mas nós estivemos lá, eu vi com meus próprios olhos. Me lembro toda vez dessa cena. Pessoas gritando, uma coisa horrível, uma coisa horrível. Margot, depois da... Você conta nas suas histórias que depois da Noite dos Cristais, seus pais, então, definitivamente decidiram ir embora, né? E aí, eu queria saber como foi essa rota de fuga, sendo que era um desejo de tantos judeus e uma minoria conseguiu. Como foi que vocês conseguiram? Foi porque tem uma entidade que chamava Joint, acho que ainda existe, e eles ajudaram todos os judeus. E eles ajudaram até para conseguir vistos, porque muitos países não deram vistos para os judeus. Então, meu pai conseguiu tudo isso, nós saímos da Alemanha, da estação, sem a roupa do corpo, nos prenderam tudo. As malas tivemos que deixar tudo lá. Não podíamos levar absolutamente nada, só a roupa do corpo. E um pouco de dinheiro que o John deu, né? Então, até uma boneca minha ficou lá com eles. Então, vocês imaginam, a gente fugir com a roupa do corpo, aí na fronteira entre... Da França, a Gestapo mandou descer todos os judeus, os homens. As mulheres ficavam com as crianças. E depois que todo mundo desceu, eles mandaram o trem andar só com as mulheres e as crianças. Aí teve uns soldados franceses que jogaram os homens dentro do vagão. Poucos, os outros ficaram. E meu pai teve a sorte de ser jogado para dentro do trem. Aí chegamos em Marselha, já tinha gente do Joint esperando a gente, e embarcamos para o desconhecido. Foi embarcaram de navio? Num navio italiano, chamava Columbus. E viajamos muito tempo, foi muito tempo no mar. Aí chegamos em Santos... Brasil não deixou entrar. Judeu não entra. Aí meu pai tinha um visto para Bolívia, um país paupérrimo, mas que nos acolheu, que eu tiro o chapéu para eles até hoje, porque eles nos acolheram. O único país, Paraguai também fechou para os judeus, e meu pai foi fazendo a vida lá. Um país super pobre, mas olha, tirar o chapéu, porque deixou muitos judeus entrarem. Você falou que comemora a data, uma data importante. Sim, eu tenho uma amiga que eu sempre, o 6 de agosto, nós sempre comemoramos juntas. Porque é uma atenção para o país, sei lá. Porque nós somos muito agradecidos a eles. E como era a vida na Bolívia? Tinha escola, atividades culturais? Não, quando a gente chegou não tinha nada. Aí, então, fundaram uma escola americana que eu estudei, que tinha bilíngue, inglês e espanhol. E depois fizeram umas salas de cultura judaica, muito simples, porque ninguém tinha muito dinheiro. Faziam sinagogas e reuniões, e tinha um clube que a gente se encontrava, toda a sociedade se encontrava lá, e batiam os papos. E cada um olhou a sua vida, né?
E o Brasil, quando aconteceu? Brasil foi em 1947, porque a Bolívia era muito alta, a altura 4.700 metros sobre o nível do mar. Meu pai sofreu do coração, então ele tinha que sair de La Paz. Aí, então, ele optou pelo Brasil. E a gente se naturalizou, nós somos brasileiros agora, se naturalizou e fizemos a vida aqui. E aí você foi morar em Santos? Não, não. Santos depois, muito tempo. Depois de velhinha, já fui morar em Santos, porque meu marido queria muito morar em Santos. Então, antes a gente mudou de São Paulo para Curitiba, moramos um tempo lá, voltamos para São Paulo e em 2007, nós fomos para Santos, que meu marido queria muito morar lá. Você já voltou para Berlim? Já. Já voltei em 1994, num convite que o prefeito de Berlim fez para as pessoas que nasceram em Berlim, e tenho que acreditar que foi uma coisa espetacular. Tudo foi pago, passagem aérea, hotel, hotel de primeira linha, restaurantes, excursões, tudo, tudo, tudo foi pago. E até tivemos um convite do prefeito que fez uma sessão especial para a gente na prefeitura. Foi muito interessante, muito bom. Olha, tira esse chapéu. Você foi visitar onde você morou? Fui. Fui visitar, foi muito emocionante. Mas foi um senhor que estava morando lá, me deixou entrar, vi. E não me lembrou muito bem, não me lembrei muito bem da... Só me lembrei de um quarto, mas assim não me lembrei muito. E você também conta que a sua avó materna também veio para a Bolívia e depois para o Brasil, é isso? É, porque ela, todos os filhos foram embora. E ela estava sozinha, não tinha como se salvar. Aí meu pai fez uma chamada para a Bolívia para ela. Aí ela veio para a Bolívia e depois o irmão da minha mãe trouxe ela para o Brasil, antes da gente vir. E como foi ser imigrante de novo no Brasil? Como foi a recepção? Não, a recepção no Brasil foi boa, porque aí já entrou como capitalista, já foi completamente diferente a imigração, já foi completamente diferente. Foi uma recepção boa, não tenho o que se queixar do Brasil. Tanto é que eu sou brasileira. Oi? Tanto é que eu sou brasileira, né? Você é brasileira. Muito bom. Eu acho que a gente pode deixar seguir, porque tem mais gente querendo perguntar, tem os alunos, tem o professor. Vamos dar sequência, né, Fábio? Obrigada, Marco. Obrigada do Obrigado coração. Obrigada a vocês. Bom, queria nesse momento passar a palavra para a aluna Luísa, então, para ela fazer uma ou algumas perguntas aí para a senhora Margot. Luísa, por favor. Prazer. Obrigada. Eu queria saber, senhora Margot, se você sentiu alguma diferença, se você sentiu algum preconceito depois que você foi para a Bolívia e aqui não. No Brasil. Você... Algumas pessoas, sabe, sempre tem um preconceito contra judeu, mas em geral não. Não senti, aqui no Brasil muito menos, não senti nem na Bolívia, mas sempre tem algumas pessoas que dão as saidinhas. Sim, e eu tenho mais uma pergunta, porque a gente aprende agora na escola sobre a Reichspogromnacht, e a gente aprende de um jeito muito... É difícil a gente entender realmente o que aconteceu e como era... estar lá. E você, eu acho que você era bem pequena para lembrar, mas você ouviu dos seus pais alguma coisa de eles imaginarem que alguma coisa como o Holocausto iria acontecer depois disso, assim, tão grande, tão forte, tão pesado? Não, ninguém sabia o que iria acontecer. Agora, eu vivenciei a Kristallnacht, eu vi tudo lá, aqueles
os cristais caindo, as labaredas, o fogo. Foi uma coisa horrível. Mas, qual foi mais? O que que você perguntou? Se você... Ah, não. Era isso mesmo. Eu tinha tentado de você... É, depois, então, a gente já discutia mais em casa. Quer dizer, eu ouvia meus pais contarem que teria que sair da Alemanha, como é que ia fazer. Então, isso foi correndo normalmente. E na Bolívia, você ouviu as notícias do que estava acontecendo na Alemanha? Não, eu vivenciei a Kristallnacht. Eu estava lá, eu vi. Depois, então, eu tive a sorte de não ir para gueto, porque seria uma coisa horrível, né? Mas a política deles era monstruosa. Tudo que eles fizeram devia ter sido estudado muito tempo. E os judeus perceberam alguma coisa. Tanto é que se prepararam para o que vier, mas não sabiam o que ia vir. Não se sabia que ia ser uma coisa tão horrível. Obrigada. Bom, eu queria passar nesse momento a palavra para o nosso professor Rony, para fazer umas perguntas para a senhora Margot. Se quiser fazer em alemão, Rony, à vontade. E aí o aluno Thomas pode traduzir aí, conforme aí a necessidade. Não. Obrigado. Eu vou tentar em português, tá bom? Eu tive muitas perguntas, mas você respondeu muitas delas. É bem legal de falar com você. Uma coisa, eu tenho um filho de 7 anos, mesma idade que você tem, no ano 38. Eu pensei sobre... você teve uma infância normal nesse ano? Eu acho que você falou um pouco sobre isso, mas foi uma infância normal? Foi com muitos traumas. Especial? Depois da que fui na escola e falaram Jude verboten, aí então foi um trauma de criança. Quer dizer, fiquei com medo de tudo. A gente ficou apavorada porque... Aí depois, então, proibiram... judeu não podia ir para parte nenhuma. E ainda recebi a estrela amarela. Então, isso me deixou com mais medo naquela época. Que eu não podia imaginar o que ia acontecer. E o que estava acontecendo. Mas era uma coisa traumática, uma criança de 6 anos ver tudo isso e receber ainda a estrela amarela, né? Obrigado. E uma outra coisa, temos 2 alunos aqui, e por isso é bem interessante. O que você diria ou aconselharia aos alunos de hoje? Como assim? O que você acha? O que você quer falar para os alunos de hoje? Fazer um mundo melhor, melhorar todos, ou sempre pensar sobre o passado? Não, o que você quer falar? Que isso deve ficar na memória de todo mundo. É uma coisa tão horrível, uma coisa tão sinistra que aconteceu. Então, eu acho que as gerações deveriam... Porque, como o Ricardo disse, nós vamos indo. A geração mais velha vai... Então, teria que se trabalhar para que o mundo não esquecesse isso aí. Tanto é que foi aqui no Brasil, houve uns projetos de introduzirem nas aulas de história, mas não sei se está... Foi uma lei em São Paulo, mas não sei se está sendo cumprida, para justamente ter noções sobre o Holocausto nas escolas. E eu acho que não pode acontecer outra vez um Hitler na história. É uma coisa anormal, uma coisa diabólica, né? Obrigado. O Tomás tem uma outra pergunta.
Vamos lá. Eu também tenho uma perguntinha. Não, primeiro, gostaria de agradecer a oportunidade. E eu queria saber se assim que... Eu acho que a senhora era muito pequena para lembrar da época que Hitler foi eleito, mas se a senhora já ouviu a sua família comentando sobre o que eles imaginavam que aconteceria. Porque eles já tinham um discurso antissemita, mas até que ponto eles imaginavam que... Hitler subiu em 32 ao poder, né? Em 33 que apareceram os primeiros sintomas do antissemitismo, pelo que meus pais contavam. Tanto é que eles já se separaram, não tiveram mais filhos, só um e chega. Então, eu acho que sabia que eles estavam desconfiados que iria acontecer alguma coisa, mas ninguém sabia que ia ser tão horrível como foi. Tão diabólico, porque foi uma coisa... As crianças morrendo na frente dos pais, as mulheres sendo... Olha, foi... Eu não, graças a Deus, eu não peguei gueto, mas tem gente que passou horrores. Os trens, que nem gado. Quer dizer, são coisas que ninguém poderia imaginar que seria tão forte. Se bem que eles já desconfiavam que podia ter alguma coisa. É. Muito obrigado. Tem mais uma perguntinha. Quando você foi contando a história, durante o período da guerra, de 39 a 45, a senhora estava na Bolívia. E eu queria saber como é que era receber as notícias na Bolívia. Receber as notícias era muito placado, não tinha televisão, não tinha computador, todo mundo tinha um rádio em casa e só pelo rádio. Se ouvia as últimas notícias, se soube o que estava acontecendo. Sei que meu pai vivia no rádio, só escutando o rádio pelas notícias que se tinha, porque não tinha outra coisa. Jornal, muito pouco, o principal era o rádio. E qual que era a reação da sua família ao receber essas notícias das tragédias que aconteceram na Alemanha? Muita tristeza, né? Porque meu pai perdeu toda a família, a não ser uma irmã. Minha mãe não, minha mãe, os irmãos dela se salvaram. Um veio para o Brasil e outra foi para Xangai. Então, eles se salvaram. Mas era muito triste, todo mundo sempre triste. Toda a coletividade sempre comentando as tristezas e o que ia acontecendo. Oh, Fábio, tem tempo para mais uma perguntinha rápida? Por favor, segue aí. Uma pergunta, sim. Eu queria saber se a senhora, depois de experienciar tudo isso, uma proximidade muito maior que muitas pessoas, desde o final da Segunda Guerra Mundial, teve algum receio de que algo parecido ou algum preconceito tão forte aconteceria na história da humanidade? Ou se a senhora acha que a gente realmente aprendeu com o que aconteceu e nunca mais vai acontecer? Não sei se aprendeu. Tem muita, muita coisa no mundo que tem os governadores, os presidentes lutando, um que isso, outro que aquilo. E pode ser que aconteça, mas não tem, eu acho que com toda certeza... Com tanto trauma como foi essa guerra, não vai acontecer. Pode ser que aconteçam guerras. Guerra é sempre guerra, né? Mas com tanta crueldade como essa, acho que é difícil. Muito obrigado. Bom, queria passar a palavra para o Ricardo, poder fazer algumas perguntas aí, ou trocar umas ideias aí com a senhora Margot. Por favor, Ricardo. Está mudo. Desculpe. Como era a sua relação com seus vizinhos? Você tinha amigos na Alemanha de fora da comunidade, amigas, enfim? Como era essa relação? E depois da Kristallnacht, como foi a relação dos seus vizinhos com vocês? Olha, isso não posso me lembrar muito bem, mas eu sei que a gente só frequentava a comunidade. Tinha amigos lá. E não sei como é que foi depois... Cada um estava com seu problema e cada um cuidou, porque as coisas eram muito tristes e tinha muita coisa para resolver, né? Ah,
A sua filha está colocando aqui, ela pediu para a senhora contar um pouco da felicidade do anúncio do fim da guerra. Eu estava estudando na escola americana, quando a guerra acabou, foi uma felicidade. As sirenes tocando, e na escola todo mundo se abraçou, felicitou, fez muita coisa. Quer dizer, foi uma alegria tão grande que não dá nem para explicar, isso eu me lembro. Porque nós estávamos em aula, e na hora que tocou a sirene, que a guerra, todo mundo gritou, todo mundo... Foi uma alegria imensa. Na Bolívia, isso. Na Bolívia ainda. Tá. E quando a senhora chegou ao Brasil, ainda era a época do Getúlio Vargas, ou já tinha passado? Porque o Getúlio Vargas também foi um... Diz a história, um antissemita. Mas né? Quando o meu pai chegou, já chegou como capitalista, então não teve muito problema. Foi na época do Getúlio ainda. Mas não teve problema, porque aí já era outra coisa. Aí já... Porque no começo eles brecaram os judeus, proibiram a entrada de judeus, quando nós viemos na época da guerra. Mas em 47 já não tinha, ele não fazia mais isso. Podia, ele era um antissemita, mas não tinha mais nada. E como foi curar esse trauma? Quer dizer, o trauma da família? A senhora era pequena, mas seus pais, eu imagino que o trauma deve ter sido maior ainda. Como foi recomeçar? Como foi vencer esse medo, esse trauma? Foi muito difícil, porque meu pai ficou muito, muito, muito traumatizado. E sempre tivemos uma tristeza em casa, porque lembrou que todos os irmãos faleceram. Morreram na guerra, e depois foi se tocando a vida. O Alberto Rothstein, que a senhora deve saber quem é, né? Disse que a senhora falou da vizinha que ajudou a salvar o seu avô. É. Teve uma vizinha que salvou o seu avô, é isso? Foi uma amiga da minha mãe, que veio, que pegaram o marido dela, a Gestapo pegou o marido dela, e ela veio correndo para mim, para a casa dos meus pais, dizer para minha mãe mandar embora o meu pai, porque a Gestapo está prendendo os judeus poloneses. Ela disse, o meu marido já foi. Então, eu acho que foi traumatizante isso aí, e acho que isso não existe mais hoje. Porque depois do drama que teve, que o marido dela foi preso, que ela não sabia para onde que ele ia, então ela avisa, e meu pai se salvou por causa disso. Porque ele desceu do apartamento para a saída e ele viu a Gestapo, ele se cruzou. Mas eles não conheciam ele, não tinham fotos, só tinha o nome dele. Então essa foi a salvação do meu pai. Só para eu finalizar da minha parte, Fábio, eu não me lembro se foi a Luísa ou o Tomás que perguntou se a dona Margot acredita que possa voltar a acontecer algo semelhante. Para nós, judeus, hoje é uma coisa muito forte, existe o Estado de Israel. Desde 1948, tem um Estado que zela pelos judeus do mundo inteiro. É um Estado forte, um Estado organizado, então eu digo que a gente não vai ter um novo Holocausto, não vamos ter essa perseguição novamente, porque hoje, sim, existe o Estado de Israel. Existe o Estado de Israel que nos protege, né? Desculpa, Ricardo, por favor. Não, é que a Lola está insistindo para a senhora falar em alemão um pouco. A senhora pode falar com o professor Rony em alemão. Então, vamos lá. Rony, faz mais uma pergunta em alemão para ela, para responder em alemão. Eu, Thomas, traduz. Muito obrigado, é mais fácil para mim. eine Frage zur Gegenwart. Denkst du, Margot, dass heute genug gegen Antisemitismus getan wird und auch genügend an diese dunkle Zeit der Geschichte erinnert wird? Wenn wir jetzt und auf Deutschland. Antisemitismus wächst langsam wieder hoch. Speziell in Europa, in Frankreich. Und ich glaube, dass... Aber wir haben Israel und da
wird uns ein bisschen leichter. Aber ich glaube, dass Antisemitismus wächst sehr schnell. Und denkst du, dass also gerade Deutschland mit dieser Schuld, die Deutschland ja trägt, weil sie die Ursache für den Holocaust waren, denkst du, dass Deutschland genügend tut, um das aufzuarbeiten, um daran zu erinnern und so eine Art Wiedergutmachung zu leisten? Nein, wir haben Wiedergutmachung hat Adenauer noch uns gegeben. Mhm. Viele Juden haben die Wiedergutmachung bekommen. Weil der Adenauer hat das betrachtet. Und ich glaube, dass es sehr schwer ist, das zu vergessen. Es war sehr schlimm. Das war sehr, sehr schlimm. Und vor allem, man darf es nicht vergessen. Ne? Das bitte? Ist ja das Entscheidende. Man darf es ja vor allem auch nicht vergessen. Also die Generation von heute, meine Generation, die Generation von Thomas und Lucia, müssen das ja weitertragen, diese Erinnerung daran. Denn vergessen schadet ja. Ne? Nein, wir müssen dabei arbeiten, dass es nicht vergessen wird. Das dürfen wir nicht vergessen. Darf man nicht vergessen. Auf keinen Fall dürfte es vergessen werden. Ja. Und ich war in Deutschland und ich habe gar nichts gemerkt von Antisemitismus. In 1994 war ich in Deutschland, eine Einladung von Bürgermeister. Und sie haben uns so nett, so gut bekommen, dass man hat gar nichts gemerkt. Aber jetzt in Europa ist es sehr, sehr, sehr schlimm mit dem Antisemitismus. Aber Thomas, wir hoffen, dass es nicht so schlimm wird. Então, ó, eu vou. Como aconteceu bastante coisa, vocês me lembram aqui se eu esqueci de alguma coisinha, tá? Mas primeiro o professor perguntou se ele acha que, assim, a humanidade fez e tem feito coisas o suficiente para se lembrar do que aconteceu e para lutar contra o antissemitismo. E a senhora Margot respondeu que ela acha que tem feito, que hoje em dia é melhor, e que a existência do Estado de Israel também ajuda nessa proteção, mas ela percebe um crescimento pequeno, sim, um leve crescimento, mas percebe já um crescimento do antissemitismo, principalmente na Europa. E aí depois o professor também perguntou se a Alemanha conseguiu reconhecer suficiente a culpa da guerra, e depois disso conseguiu trabalhar em cima disso e conseguiu acolher o povo judeu. E a senhora Margot concordou com o que ele disse. E ela até comentou que quando ela foi para a Alemanha, em 1994, ela foi muito bem recebida e ela não percebeu mais nenhum sinal de antissemitismo. E os dois comentaram que realmente é uma coisa muito difícil de se esquecer e uma coisa que não se pode esquecer. Eu acho que é isso. Está bom, contratado, viu, Tomás? O Tomás está contratado, viu, Fabio? Depois a gente negocia o salário dele aí. Depois da live a gente vai trabalhar. Vai trabalhar na Deutsche Welle. Sarita, por favor, alguma pergunta aí da sua parte? Na verdade, não é uma pergunta, é só uma colocação para os alunos que são brilhantes aqui na nossa live, grandes representantes, com dúvidas e questões super pertinentes e estudadas. Uma delas é essa inquietação, tanto do Thomas quanto da Luísa, de querer entender como que, depois de tantos sinais, né, de tão perturbadores e tão evidentes, né, principalmente depois da Kristallnacht, como que as famílias, né, os pais, né, os judeus, não tiveram essa sacada assim de, peraí, o negócio vai terminar muito mal. E foram poucos, realmente, Thomas e Luísa, que tiveram a oportunidade de realizar o sonho de escapar. Vocês viram que a Margot falou que quando ela chegou
lá para embarcar no navio ou no trem, tiraram tudo deles, né? Ficaram com a roupa do corpo, viajaram longos dias até chegar na América do Sul só com a roupa do corpo. Então, isso é só um exemplo, quer dizer, as pessoas foram ficando desumanizadas. E quando você se torna desumanizado, fica muito difícil você ter autoestima e força para entender o que está acontecendo à sua volta. É, só como um parênteses, eu queria contar que o meu avô materno, pai da minha mãe, meu avô Samuel, em 1935, leu o livro Mein Kampf, Minha Luta, de Hitler. Eu acho que não sei quantos tiveram essa ideia, a minha avó ficou muito brava com ele, mas ele falou, eu preciso conhecer a fundo o meu inimigo. Então, meu avô teve a ideia de ir embora. Ele falou para minha avó, nós vamos sair daqui. Lá da Lituânia, de uma aldeia, não é nem aldeia, um povoado na Lituânia. Ele já tinha dois irmãos que viviam no Brasil, então ele tomou essa decisão em 35, só conseguiu ir em 37, sozinho, para fazer uma carta de chamada. Até 39 ele não conseguia trazer a família, porque existiam as circulares secretas, o antissemitismo aqui no Brasil, com Getúlio Vargas, e aí é uma história, já é uma outra live, e finalmente minha avó mesmo que conseguiu esses vistos pelos caminhos dela. Então eles chegaram em 39. Então eu entendo vocês essa aflição de como pode ser que as pessoas se deixaram acreditar numa falsa esperança que aquilo ia terminar só na Kristallnacht. Eu entendo vocês 100%. E queria falar aqui, perguntando se a humanidade aprendeu ou não aprendeu, só esse ato da escola Humboldt de fazer o memorial, lembrar para o presente a passagem entre o passado escuro e sombrio para um presente do totalitarismo para a democracia. Esse é o maior exemplo de que, sim, nós estamos mudando. E vocês da Escola Humboldt estão mostrando o melhor caminho, que é o diálogo, a conversa, a troca, o esclarecimento, a empatia. Um entender o lado do outro. Para mim, esse encontro é muito importante. Depois da pandemia, em alguma oportunidade, irei para a Alemanha. Quero conhecer todos os monumentos, tudo que a Alemanha proporcionou de bom, de volta para a comunidade judaica. Obrigada. Obrigado, Sarita. Eu queria, nesse momento, antes da gente fazer uma pequena pausa, a gente queria mostrar um vídeo da obra que a gente está sendo construída aqui no Colégio Humboldt, antes de a gente voltar e fazer umas palavras finais aí de despedida. Então, eu queria chamar o vídeo aí de apresentação da obra. Thank you.
Bom, acho que vocês todos viram aí a obra que está sendo construída aqui. A gente está aqui dentro da obra. Isso que vocês estão vendo no fundo é o que foi mostrado aí no vídeo. Pelo menos da nossa, ou da minha parte, apesar de nós falarmos nessa live de um tema muito, muito triste, muito marcante da história da humanidade, eu acho que, para mim, o principal é de celebrar a vida. Para mim, foi eu acho que talvez foi do meu período de trabalho aqui no Humboldt. Eu estou no Humboldt há 3 anos e meio. Eu acho que hoje talvez seja a data mais marcante da minha história de Humboldt. Poder celebrar a vida vendo uma pessoa tão forte quanto a senhora Margot. Então, é realmente muito especial, muito especial. Então, eu diria, antes aí de umas palavras finais da senhora Margot, eu queria passar a palavra de novo para a Sarita, que eu creio que tem um pouco uma mensagem aí final aí da sua parte. Obrigada. Por que lembrar dias, meses, anos tão difíceis para os judeus, para o mundo, que viveram as atrocidades nazistas, entre outros grupos, negros, comunistas, testemunha de Jeová, ciganos, homossexuais, deficientes físicos, deficientes mentais, pessoas que tiveram empatia e quiseram ajudar e que correram risco de vida ajudando. Num longo período, de 1933 a 1945, para fazer justiça às vítimas, aos bebês, às crianças, jovens, homens, idosos, todos inocentes, trazer à memória aquilo que desejamos que jamais aconteça a ninguém nesse mundo, fazer um alerta aos dias atuais em que as injustiças, a intolerância, os abusos são cometidos entre os seres humanos, poderia continuar uma lista enorme de motivos para chamar a atenção da humanidade sobre a fraqueza do ser humano. Mas prefiro acreditar que cada aluno aqui dessa escola, que tem essa linda oportunidade de conhecer e participar desse encontro, possa ser uma pessoa melhor. A Kristallnacht é um chacoalhão anual da lembrança do que o homem não pode repetir. Vamos nos unir para que, através da educação, possamos contribuir para um mundo melhor e mais tolerante. A missão de fazer o bem ao outro, da nossa doação ao outro. Parabéns ao memorial, parabéns à Escola Humboldt. Obrigado. Eu queria só dar oportunidade para o Ricardo, como presidente da FISESP. Você gostaria só de falar algumas palavras finais, Ricardo? Por favor, sinta-se à vontade. Danke para toda a comunidade Humboldt. E vamos seguir essa corrente juntos, vamos seguir esse link que criamos juntos, porque é fundamental para a gente que pessoas falem sobre o Holocausto, pessoas entendam o que aconteceu, para que ele não volte a se repetir contra ninguém, contra nenhum povo, em nenhuma época da nossa história. Se a gente vê um negro na rua apanhando, é como se nós estivéssemos apanhando. Idem com um homossexual, idem com um comunista, com quem quer que seja. Nós não podemos permitir que um ser humano seja achincalhado por pensar diferente ou por ser diferente. Isso é o bonito da sociedade. Somos diferentes e temos que nos respeitar. Muito obrigado a todos. Obrigado. Eu queria deixar em especial, então, a última oportunidade com a senhora Margot. Senhora Margot, a senhora, se tem alguma palavra aí final que você gostaria de falar? Olha, eu queria agradecer, queria dar os parabéns para a escola Humboldt. E é uma coisa fantástica que eles estão fazendo, pela memória de todos os que morreram, e espero que nunca ninguém esqueça e nunca mais aconteça uma tragédia dessas no mundo. Também esperamos. Obrigado, Samargo. Bom, a todos que estão nos assistindo,
A obra aqui do Colégio Humboldt, esse monumento deve estar pronto dentro aí de um mês. Então, convido a todos a virem ao colégio conhecer, acompanhem no site do colégio aí as notícias. Qualquer outra pergunta que vocês tiverem, ou para a Sarita, ou para a Margot, para o Ricardo, enviem pelo site do colégio, a gente vai reenviar para eles. Agradeço, em nome do Colégio Humboldt, aqui dos alunos, do professor Rony, a participação de todos. E muito obrigado, então, e espero que essa mensagem realmente seja uma mensagem que possa permanecer, que lutemos contra qualquer totalitarismo e sempre defendendo a liberdade. Obrigado a todos, um abraço, até a próxima. Obrigado. Auf Wiedersehen, auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Auf Wiedersehen. Tchau, muito obrigado. Até logo.